Muito boa noite, senhores do canal Deuses do Cascalho. Como vocês estão? Pessoal, 10 da noite, mas nós estamos aqui firme e forte para fazer a avaliação das maiores altas no pregão de hoje do nosso Ibovespa, pessoal. Antes de começar, agradecer vocês, tá, pessoal, que estão ajudando aí. Nosso canal está crescendo nas visualizações. Então curte, comenta, compartilha, tá, pessoal? E principalmente se inscreva se vocês estão gostando desse tipo de conteúdo. Deixa nos comentários aí sugestões de vídeos que vocês querem, sugestões de papéis para a gente fazer análise. E vamos que vamos, pessoal. As maiores altas de hoje, né? Nós tivemos um pregão que abriu novamente aí bem azedo, né, pessoal, com o Ibovespa aí mergulhando, chegou aqui a encostar bem próximo, né, dos 107 mil, mas, né, podemos ver aqui que a partir das 4h30, 5 horas, o mercado deu uma respirada boa, né, pessoal? Então vamos lá. Primeiro papel aqui, VEG, já tá na tela para vocês. Pessoal, a VEG aí, né, é um dos poucos papéis aí com tendência de alta. É bem verdade que no candle de ontem aqui a média de 9 virou para baixo, tá? E hoje o papel tenta respirar, né? Faz aqui uma espécie de piercing line, né? Mas a média de 9 ainda está apontada para baixo, pessoal. Então, quem abriu a venda nesse papel, certo? Vai estar com o stop posicionado na máxima desse candle aqui. E deixa o trade correr, tá? Agora, para quem está de fora e é seguidor do setup da média de 9, só vai abrir a venda se perder a mínima desse candle de hoje, tá, pessoal? Então, esse é o racional aqui de VEG. A VEG é. No, pelo setup aqui da média de 9, não tem compra ainda, tá? E aqui uma possível realização para essa venda é aqui na média de 55, né? Nessa casa aqui dos R$ 35, tá, pessoal? Então, quem tem essa operação de short em aberto, monitorar uma possível realização. Então vamos lá, pessoal. Segunda maior alta, BBDC. BBDC sendo cotada aí a incríveis 15,54, né, pessoal? Teve um dia aí que ela realmente caiu aí quase 20%. Aí foi esse dia aqui, ó, né, com um balanço aí que ela reportou. Realmente o mercado bateu muito forte e hoje o papel dá uma respirada, tá, pessoal? Respirada leve, né? Mas o grande lance aqui da nossa BBDC, ela fez essa primeira perna de baixa muito forte, né, pessoal? E agora é aquela correção que a gente comentou, que é aquela correção, pessoal, no tempo, né? Não é uma correção no preço, ou seja, o preço ele trabalha nessa região aqui, ó. O preço não tem feito grandes movimentações. O preço fica lateral e o ativo acaba corrigindo no tempo. Corrigindo no tempo para quê? Para que a média de 9 se aproxime, venha ao encontro aqui do candle, tá certo? E aí, quando essa média aqui de fato encontrar o candle, você vai ter novamente aqui a pressão da média de 9 para jogar o preço para baixo de novo. Então, é essa correção no tempo. Agora, se ao chegar à média de 9 aqui o candle conseguir um fechamento acima, é uma compra totalmente arriscada, mas que pode sim levar aqui
uma movimentação de alta, mas é um cenário mais remoto, tá, pessoal? E aí tem essa fronteira do gap, né, que ficou em aberto. Tá certo, pessoal? Vamos para o próximo aqui para não estender muito o vídeo. O GPA3, né? Vocês observam que os papéis aí meio nada a ver, né, na lista. Não, que eu quero dizer nada a ver, que não são muito habituais de aparecerem no nosso top 5, né? O GPA, tá, pessoal? Mesmo cenário, apenas um repique, tá? Pode ver que o papel já abriu em forte gap de baixa hoje e foi recuperando ao longo do dia, tá? Mas aqui já encontra resistência, né, dupla, né? Resistência tanto da média de 200 quanto da média de 55, tá, pessoal? Então, assim, quem abriu a venda com base nesse candle aqui, o stop está aqui em cima e deixa a operação correr, porque na perda dessa mínima aqui abriu a venda, tá certo? E quem está de fora, não faria nada, só abriria a venda se perder essa mínima aqui, pessoal, porque agora fez esse pullback na região da média de 55 e 200. Agora, quer arriscar uma venda, acreditando na defesa desse candle maior e que isso aqui foi um pullback, né, nesse Marubozu, tem a gestão de risco aí controlada, tá, pessoal? Mas um cenário um pouco indefinido aqui, tá? Na OGPA. Quarta e quinta posição do varejo aqui, Magalu, pessoal. Magalu que é queridinha aí do mercado, né? O Magalu, novamente, né, pessoal? Tinha um afastamento muito grande, ó. No pregão de ontem, fechou no 3,35, né? E a média estava no 3,95. Tá certo, pessoal? Então, assim, quase 20% de distância, né? Da média, do preço para a média, né? Então, assim, hoje ainda abriu, foi para baixo, tocou incríveis 3,03. Não deixaram chegar no 3 redondo. E o papel já ganhou força, né? Novamente, está bem afastado ainda da média de 9. Hoje deixa um candle de força. Muitos papéis reagiram no final do pregão, tá? Não sei se foi notícia. Mas a Magalu aqui, acho que para vender está muito esticado, né? E agora é esperar novamente aqui uma proximidade da média de 9 junto ao preço para ter um risco-retorno mais atrativo. Tá, pessoal? Mais convidativo, né, digamos assim. E na quinta posição, via varejo. Pessoal, também bem parecido o cenário, né? Ela veio tocar aqui regiões aqui de R$ 2. A mínima hoje foi 2,18, né? Então era uma região também de suporte aqui. A gente observar aqui também era uma região de suporte e o papel deu uma reagida, tá? Mas assim, é realmente uma realização porque o papel saiu de 3,30 para 2,20, né? Então, assim, 3,30 caiu 1,10, caiu 33% em 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Em 9 pregões, né, pessoal? Em 9 pregões o papel aí caiu simplesmente 33%. Então, houve essa realização aí, os papéis deram uma repicada no final do pregão. Então é isso, tá, pessoal? Agradecer a vocês, quem puder deixar o like, ajuda demais. Agradecer a vocês que estão crescendo nas visualizações. Curte, comenta, compartilha e quem tá junto. Tá, quem não tá, só visualiza, pessoal. Valeu!